Jean Lucas fez o corte parcial. Cícero errou. Vem o Flamengo no ataque. Resposta com Gabriel Silva. Impõe velocidade. João Marquinhos para cima dele na cola. O Gabriel também dispara, também acelera. Atindo com a bola dominada, venceu a marcação do Marquinhos. Gabriel insiste. Desaba. O choque com o Cícero. Ele superou o Marquinhos, seguiu no ataque. O choque foi com o Emanuel. Depois mostraram o Cícero. O Emanuel para cima do Gabriel. Muita velocidade. Tô cansado aqui de ver o Gabriel correr. Né? Alegria nas pernas. O jogador que vai aproveitar muito esse lado de campo. E o Flamengo joga bastante força, muito para esse lado. Sempre dois contra um. Gabriel com o Marquinhos.